Ja, jetzt liegt. Rein. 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 Nehmen, reicht dann. Oh, you're away, sorry. Rồi. Số mẹ. Ok. Rồi. Gibraltar também tem muito. Sim. Eu acho que a fibra dele aqui. Certeza. Já foi, já. Né? Já foi, já. Vamos fazer aquela coisa que eu não tenho. Olha que porra. Já tá caro. Aí, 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 a
Nên đây á. Finish your meal. Okay. Come on.